Será que é de relíquia, mano? Essa é só pra quem tem aquela novinha, aquela preta, que sempre ajuda nós nos momentos bons, nos momentos difíceis. Só pra quem tem um amorzão. Rapaz, era o seguinte, mano, live on, certo? Vamos pra cima. Não era 10h20, família? Tive um atraso de 6 minutos, mano, porque começou a pingar meu ar-condicionado, daí eu tive que pegar um pano, estanquei ele certinho, desmontei o ar rapidão, com a minha chave de fenda que tá aqui em cima, consegui parafusar e achar que não tava vazando, tropa. Daí já resolvi o problema, já tô em live, certo? Vamos pra cima, vou abrir o Live Pix pra começar daquele jeitão, certo, tropa? Cadê a régua, Doc? Cabelo... Quê? Cadê a régua? Seu cabelo tá torto. Torto tá o seu pai na sua cama, seu filho da... A réguinha, tropa. Então você toma do menor. Ai. Tô na régua, tô não, tropa. Tô não, mano. Caralho. Cestinha, réguinha, dinheirinho do lanche na carteira. Quem, em casa de boa. Assistir uma livezinha, assistir um joguinho de basquete. Quero mais nada. Quero mais nada. Gote, tá muito gostoso hoje. Hoje tem um jogo com o Coringas? Rapaziada, já vamos falar disso. Ah, tropa, o Cauã. Primeira vez na live, me chamando de gostoso. Tamo junto, Cauã. Muito obrigado pelo elogio, dog. Realmente, tipo assim, é difícil uma pessoa que, tipo assim, se espelha em mim e me dá esse elogio, porque eu só recebo hater, xingamento, forçações comigo. Tamo junto, irmão. Seja bem-vindo aí à nossa tropa, viu? Tropa do Gote. É nóis, irmão. Deixa eu postar o link da live aqui rapidão, tropa. Por que tá chamando o cara de... tropa. E não tem nem problema se você for, irmão. Se você for, se você não for, você vai ser da minha tropa do mesmo jeito, irmão. Tamo junto, dog. Seja bem-vindo, mano. Rapaziada, vou abrir o Live Pix, certo? Vou postar o link da live rapidão aqui, mano, pra nós já começar a live daqueles picão, viado. Cadê, mano? É nóis, ô cacete! Valeu pelo primeiro sub da noite, é do cacete, ADM. Já pega o número dele pra entrar no nosso grupo VIP. Nosso grupo que o Tigrinho solta a cartinha. Quem puder mandar um VIP aí, tamo junto, ó. Isso aqui vai representar todo mundo aí que manda o caboclo do Live Pix. Eu nunca achei essa porra, né? Ah, entendi. Porque entra do segundo, acabou. Tamo junto, te amo. Você tá passando algum tipo de dificuldade, seu esquisito? Tomar no seu cu esse nome de Live Pix ou sou comédia? Ô, Roildo, fala um negócio aqui no papo mesmo. Ah, não, Rogério! A sua mãe é uma safada, preto pedófilo. Vou postar lá o link da live. Fala, aqui, Bandão! Tá... Bap Games tá pagando, hein? Ontem correu nesse tal de goza, hein? 202k. Tomando culpa? Dez pilinha! Foi você que sacou 10 mil! Foi você que sacou 10 mil! Entra no Discord depois, irmão! Pra gente trocar ideia, pra mostrar pro público como que faz, como que ganha. Tamo junto, irmão. Obrigadão pela participação no Goss. Quem não tem conta na Papo, exclamação, Papo. Todos os dias tem um Goss gratuito que você pode ganhar 10 mil reais o primeiro colocado e tem outro que você pode ganhar 1.200. Beleza, irmão? Tamo junto. Combinado, é? Eu combinei sim, ó. Mano, nem fumei o ice, tem um monte de ice aqui, viado, que eu só fumo quando você abre live, porra. Caralho, já fumei aquele ice. Você tá chamado. Né? Vai curtir uma live junto. Calma aí, tropa. Voz do Povo mandou R$5. Opa, e irmão. E aí, Yuri? Come cu de judeu fazer o Vira Mais Homem? Rapaziada, tem coisa na minha live, mano, que eu não aceito e tem coisa que não é resenha, cara. Eu já falei, tropa, nós estamos concorrendo ao prêmio de melhor streamer, mano. Se caso eu chegue a participar da final desse prêmio, como que vão pegar os cortes da minha live, mano? O Live Pix só tem zoológico doente, mano. No cassino só tem filha da puta, mano. No React só tem forçação, cara. Por quê, cara? Rapaziada, por favor, cara, respeita meu momento, tropa. Respeita meu momento, mano. Tô fazendo de tudo. Live quase todos os dias pra vocês, mano. Trazendo conteúdos diferentes. Amanhã, inclusive amanhã, é o 5x5 contra o Coringa pra nós definir esse MD3, mano. Rapaziada, ia ser presencial. Eu tava conversando no Coringa pra gente fazer presencial, mano. Mas se a gente for fazer presencial, vai demorar muito, tá ligado? No mínimo, umas 3, 4 semanas.
O que vocês acham, mano? É melhor né, terminar esse MD5 virtual mesmo e depois, se caso, né, for fazer outro mix, daí tem que ser todo jogo presencial, mano. CS presencial, Valorant presencial, GTA presencial, Free Fire, tá ligado? Eu acho melhor terminar amanhã esse mixzinho e, se caso, né, for fazer alguma parada mais pra frente, né, faz todos presencial, tá ligado? Pra aí sim, mano, a gente cada vez melhorando mais e fazendo um bagulho mais da hora, mano. Vou postar o link da live aqui, tropa, calma aí. Salve, Dogão. E aí, seu PC do caralho. E aí, irmão, boa noite. Falar, manda um salve aí pro Pedro Rovella e Vitor Fortes, são os parceiros meus. É nóis, Pedro Novella e Vitor Fortes, tamo junto, irmão. Forte abraço meu, boa noite pra geral, mano. Cadê, mano? Dudu, pai do Pigolas, mandou R$5. Fala, a Gotal manda um salve para a tropa do rato. É nóis, tropa do rato, tá ligado, né? Esquece. Calma aí, tropa, deixa eu postar o link da live aqui rapidão, mano. Rapaziada, a live Zé tá on, clica no link, ó. Abre live, tem 9 minutinhos. Vai começar a resenha, vai Mais uma vez você mandar um pinto desse, eu vou ter que esconder no cuzinho da sua mãe, seu animal do caralho. Tomar no cu, porra. Não desbane não, ADM. O bot baniu ele sozinho, mano. O bot do estranho, não desbane não, mano. Não desbane, rapaziada, é uma coisa, ó. Muitas pessoas estão perdendo Instagram. Muitas pessoas, se vocês ficar flodando essas merdas, é um motivo pro Instagram querer me derrubar. Então, por favor, tropa, quem puder me ajudar, mano, deixa eu postar o link aqui. Rapaziada, live Z tá on, certo? Clica no link, ó. Abre live, tem 9 minutinhos, só brota, chat. Vai começar a resenha, vai começar os react. Mais tarde tem banquete de 180 mil pessoal, mano, do meu bolso. Clica aqui e brota, mano, tamo junto. Sextou, quem tá em casa tá guardado, venha. Eu falo muito bem, caralho! Toma no cu, mandou porra. R$5. Mida mod Yu Yu, te sigo desde a época que você era liso, kkk. Desde a época era liso. Eu nunca fui liso, mano. Tá me estranhando, mano? Puta, puta. Oi, não tinha corona, pai. Não tinha corona? Só tem corona. Tô gote, caralho. É nóis, irmão. Tamo junto. Sério que não tinha corona? Não tinha. Né? Sério? Né? Comprou os energéticos fazendo um copo de gin, viado. Ah, tô suave, bebejinho, viado. Então, boa, boa, meu parceiro. O cara tá pega fazendo uma live mim, a cada duas semanas. Fica aí, vamos, amigão. Vai. Quando a casa cair, eu quero ver. Vai ter carpi quintal. Rapaziada, é o seguinte, eu vou falar um papo sério pra vocês agora, mano. Antes de eu postar o link no Instagram, que tipo assim, quem chega na live primeiro, as pessoas assim, mais é, tipo, que mais acompanha mesmo. Família, é o seguinte, cara, esses últimos dias não teve live por causa do quê? Eu não tô forçando, cara. Eu até arranquei o meu óculos pra poder falar sério com vocês, mano. É, eu tava numa ideia, tropa. Tava numa ideia com os irmãos. É. Tava resolvendo umas caminhadas minhas do passado, entendeu, tropinha? Daí também tava resolvendo o projeto lá do Dona, dos moleques. O Dona tá até no chat, hein, mano? Ô, Dona, consegue entrar no Discord, irmão? Pra eu poder falar, porque tipo assim, os caras falam, ah, você só mente, você é um fudido. Agora só porque você tá ganhando 100 mil por mês, você não liga pra nós. E eu ligo, mano, vocês são minha família, tropa. Isso daqui é meu gás e motivação, cara. Mano, muito obrigado por tudo, chat. Mas às vezes eu também fico com a cabeça meio mal, cara. Que eu tenho uns problemas pra resolver, cara. Eu tô pra morar junto. Miguel mandou R$5. Fala aí, manda um salve pra mim. Me espelho em você, vai lá. DPS sempre DPS.NGL7. Vai tomar no seu cu, seu mendigo de seguidor. Tamo on, brota. Rebeca mandou R$5. E aí, Yuri, não, e pra forçar, não. Só pra pedir um salve mesmo. Pô, tamo junto, irmão. Forte abraço, mano. Muito obrigado de coração, velho, por entender o lado, mano. Porque, tipo assim, gente, muitos de vocês não entendem que tem a parte que a gente resenha e tem a parte que tem que ser civilizado, cara. Tem que maltratar as pessoas bem, cara. Muita gente não consegue entender. Eu não sei se vocês têm algum tipo de problema, mano. Eu sei que não sei onde vocês estão aprendendo isso. Eu não sei quem ensinou isso pra vocês. Mas tem coisa que a gente tem que conversar na moral, mano. É mulher. Tamo junto, gata. Yuyu, seu Jack, olha o que você tá fazendo. Como que vai ser melhor pra Yuyu? A nordestina? Oh, tamo só junto, minha fã. Tá ligado, beijão, mano. Viu? Obrigado, só, mano. Um amigo meu time, né? Forrou na PAP junto. Você voou! Ô, Dona, entra no Discord aí, irmão. Cristiano Ronaldo mandou R$5. Cadê? Pô, seu story, Teguinha, mano. Acha da live do Dona hoje ter dado 1h30? Rage.
Ah, rapaziada, eu nem quero comentar sobre o Dona, mano. Porque, tipo assim, o Dona... Eu não vou comentar isso agora, porque a gente vai entrar no Discord. Cadê, viado? Entra no Discord lá, Dona. E aí, dog? E aí? O mandou R$5, tá fazendo hein, Yuri? Ligar a câmera aí. Eu sou nazista por... Que isso, mano? Animal, viado! Se mata, moleque! Tomar no cu, porra. Deixa eu arrancar o bagulho do Live Pix aqui, mano. Ah, fala. Calma aí, viado. Tá melhor, irmão? Melhor do que, Yuri? O quê? Não, falou sério, melhorou? Que, melhorou do quê? Que você tava meio pá lá, das mensagens. Eu não tô pá não, Yuri. Eu só tô pá porque eu perdi dinheiro, cara. Não, viado. Tipo assim, depois não é falar no off dessa parada, viado. Porque realmente... Eu não fiz uma hora e meia de live, eu fiz 3 horas, tá? Que minha live caiu. Que de não, novo, viado. Esse pântano, essa favela que você colocou a gente aqui, cai todo dia à luz. Sabe o que você faz? Floresta, então você volta pro floresta, seu sobradinho que seu pai floresta, deixou pro você. Volta pro seu sobradinho que quando você namorava, você brigava com a sua mulher, tinha que se trancar no banheiro. Porque não tinha cômodo pra cada um ficar. Era um cubículo com uma cama, um computador fudido e uma televisão velha. Tomar no seu cu, fudido. Você é mal agradecido, agora eu vou falar. Você é mal agradecido. Por quê, dona? Aí eu vou falar mesmo, cara. Há 5 meses atrás, quem era você, dona? O moleque mandou mensagem pra mim, ô, Gotão, tô mal da cabeça, mano. É, tô engordando muito. Depois que eu terminei, eu falei, irmão, relaxa, essa fase de relacionamento eu sei como é. Falei, não, pode vir aqui pro Discord, a gente acolhe você. O porquê? Você falou assim, Yuri, o Snoopy não conversa mais comigo. O Snoopy caralho, me bala. Cara, tu vai esticar até onde? Cara, tu vai esticar essa não, mentira até onde? Mentira? Mentira? Ô Yuri, quem mentira? Me assiste real, ó como você tá mentindo. Quando eu terminei, eu emagreci 20 quilos. Eu nem engordei. Eu tô engordando agora, porque toda hora você quer me dar maconha e aí eu fico chapado e eu como. Aí eu tenho que comer alguma coisa. É foda, cara. Esse é o projeto do GOT. Cara, repete. Repete. Que? Repete. Pô, nada. Calma aí, ô dona. Tá bom, irmão, ó. Sem forçar agora essa parte, tipo assim, o seu passado já passou. Graças a Deus você tá vivendo um momento bom da sua vida, porque você é merecedor, sim. E tipo assim, o Pichula me deslogou do Discord, cara. O pintinho do Discord é meu, sua baleia! Orca! Orca! Caralho, mano. Sai do meu Discord, cara! Ô, hipopótamo, deixa eu ficar nesse Discord e entra no outro, depois eu troco, cara. Eu tenho que dar no... Tá, não, eu tenho que mudar de Discord. Viado, eu tô sem Discord, você sabe, viado. Tomado, tu é muito abusado, viado. Sério, viado? Você mora na Rocinha, você é do gueto. Ô, Bigu, deixa eu ficar nesse Discord, troca lá, viado. Ele tá sem Discord, Big? Ô, dona, voltei. Caralho, entre o Big, você e eu. Ó, é o seguinte, eu continuo na minha linhagem. Agora, sem forçar, cara, vou até tirar o óculos, mano. Olha pra minha cara. Ô, Yuri, dependendo do que você vai falar, eu vou chutar o balde, eu não tô forçando. Fala. Cara, esquece essa parte, tipo assim, que a gente se resenha tudo, mano. Agora, vamos falar o quanto um é importante pro outro? Vamos. Tipo assim, viado, você sabe que quando você começou a entrar no Discord, viado, ninguém queria você aqui, cara. Ah, mano, esse cara não, mano. Esse cara tentava sugar o Snoopy, só que o Snoopy foi percebeu. Falei, mano, que isso? Pra que falar isso do cara, mano? O cara parece ser mó firmeza. Tipo assim, você sabe que no começo eu resenhava com você, eu não gostava dessas argolinhas, mano. Mas eu acabei acostumando, cara. Porque a gente foi criando um ciclo de amizade, mano. Daí depois a gente ficava falando de relacionamentos. Cara, você quer forçar? Você vai parar ou não? Caralho, cara, tá esticando até quando, velho? Você vai parar ou não, mano? Oi, aqui. Oi, Yuri. Por que você não vai vir pra cá? O quê? Por que você não tá aqui? Mó pregue. Rapaziada, o Muriloso viajou. O Muriloso tá com a mulher dele. O Dengue tá com a mulher dele. O Shark tá aqui em casa. O Dona tá lá sozinho. Por que você quer ficar sozinho, Dogão? Por que, Dogão? Porque, tipo, amanhã vai vir o cara do gesso aqui, eu vou trocar alguns bagulho. E a Jade? Quando que a Jade vai pra ir de novo? Mó saudade da Jadinha. Mano, então, eu acho que eu vou pedir um Uber Flash amanhã, um Uber Pet amanhã. Ah, então a Jade vai amanhã? Tudo indica que sim, viado. Oh,
Jadinha. Entendeu? Mas amanhã é melhor, tipo, como é o primeiro dia da Jade, é melhor ninguém vir, eu acho que eu não vou fazer live. Porque eu cuido da Jade no primeiro dia, tá ligado? Tipo, pra ela entender onde ela tá, sabe? Você não vai fazer live amanhã, então? Acho que não, mano. Então vou colar aí pra não resenhar. Mano, então, foi o que eu te falei, tá ligado? É, a Jade, ela fica meio assustada nos primeiros dias, então é não melhor fica, deixar ela... Eu já peguei a Jade no colo, ela dormiu no meu colo aquele dia aqui em casa, você sabe disso. Não, não, mas ela é assustada mesmo. Não, é a gente tava no sofá e ela dormiu comigo. Não, amanhã não vai dar não, Yuri. Por quê, viado? Porque a Jade já entendi tá com... porque não vai dar. Viado, aproveita. Agora, real, sem forçar, aproveita, irmão. Ó, não, vamos, eu também não vou forçar, irmão, agora é minha irmão, vez de falar. Deixa agora eu minha falar, minha vez, você tava falando até agora. Irmão, sem forçar, aproveita, irmão. Se você ama, insiste, vai atrás, porque, mano, você é um moleque que merece, dona. Tudo que você tá conquistando é força do seu talento, do seu trabalho, mano. E você vai conquistar quem você quer de novo, irmão. Pode ser um amigo que você perdeu, pode ser uma mulher, pode ser uma amiga, você vai conquistar, irmão, porque você é pica. Repete pra mim, eu sou pica. Não, calma. Repete pra mim, eu sou pica. Não, deixa eu falar que você vai falar que também você é pica. Eu sou pica, caralho, mano, chato. Oi, Yuri. Amanhã tá engracinha na jagada, menor. Oi, Yuri. Oi, dog. Deixa eu falar uma outra coisa. Pode falar, irmão. Eu não consegui nada, eu não namoro, né? Mas você já conseguiu, quer até desprivar a foto, desprivaram, desarquivaram? Como assim? Hã? Você quer forçar? Tropa, amanhã a Bia Campos vai lá pra casa dele. É por isso que ele não quer vir pra cá. A Raja desprivou, a Raja desprivou o Instagram. A Bia Campos vai lá amanhã, daí a eu vou Raja ir lá. Porque desprivou o Instagram com a sua foto. Você tá namorando ela. Você tá namorando sua mãe, essa puta gorda, loira, filha da puta. Puta. Minha mãe tá na sua live, a minha mãe tá na sua Carla, live. Ô, Carla, você é a pior puta de Guarulhos. Puta esquisita. Tomara o seu cu, dona. Eu vou comer. Fica aí sozinho. Rapaziada, o dona mora no Morumbi, rua Jacundá, ele tá sozinho. É só invadir a casa e meter a facada, mano. Abusado do caralho, você tá fudido sozinho nessa casa, seu merda. Entrar o Parque Moca. Ah, tropa, resumindo. Era pro dona tá aqui, como ele sempre ficou, a gente resenhando lá e fazendo uma banquinha, mas ele não quer, né, tropa?